mais um dia muito dedicado à agricultura, ao setor primário, aos bens transacionáveis, que não são só os bens com grande incorporação tecnológica, mas também são os bens agrícolas. De manhã estive na maçã de Alcobaça e a maçã ainda é um produto que Portugal importa em 50%. Há capacidade de maior exploração, é preciso haver mais facilidade nos processos burocráticos e mais disponibilidade de terras para produzir mais. À tarde estive aqui em mais uma exploração da Pera Rocha. A Pera Rocha, nesta exploração, corresponde a 95% de exportações. Apenas 5% do que é aqui produzido vai para o mercado nacional. Isto significa que todo este produto que é vendido se traduz em euros que entram no nosso país. Mais uma vez ouvimos aqui o que já tínhamos ouvido há 3 semanas numa outra exploração. Ouvimos dizer que quanto mais produzir, mais se vende, porque continua sempre a ser preciso e solicitado muito produto. São áreas importantes em que o Oeste é muito forte. Horticultura vimos ontem muito, hoje fruticultura. Não tenho dúvidas nenhumas que é por aqui que também se faz o crescimento do nosso país.